O sexto. Ó, anelzão do Tuxten, ó. Tamanho dessa aliança. Ver mais aqui, ó. Sustão que dá na gente. Anel aqui com. Isso aqui não tem filete, não. Tem uns aqui que tem. Ó, esse aqui tem dois filetes de ouro nele. Entendeu? Aqueles que gira. Isso aqui a gente pega muito em lagoa. Ó, esse aqui é diferentão, ó. Vendo? Olha o tamanho desse anel de aço. Outro anelzão aqui com filetão. E é muito anel de aço, pessoal. Lagoa dá muito anel de aço. Aqui já tá com outro dentro. Isso aqui é susto. Susto que a gente fala é anel de aço banhado, tá? Aí aqui, ó. As bijuteriazinhas. Anelzinho de biju. Ó. Banhadinho. Esse pingentinho aqui, ó. Ó, bitelo. Outro pingente. Mais um anelzinho aqui cheio de pedrinha. E vários tipos de outro aço aqui. Se brinca que eu achei que era na hora, mas eu já testei, não é. Só banhado. Esse outro aqui, ó. Tem outra correntinha aqui, ó. Que é biju também. Esses brincos assim mais antigos. Essas pecinhas. Aí o pessoal fala, ah, porque não grava. Eu não tô gravando direto, pessoal, porque é muita correria para gravar um vídeo, sabe? A gente tá focado na caçada e tá gravando, tem que ficar coisando máquina e desliga e para e não sei. É muito trabalho, o pessoal pensa que não dá trabalho gravar vídeo não. Entendeu? Aí eu gravo mais quando eu tô numa caçadinha normal, de boa assim, eu gravo, mas quando eu vou para o foco mesmo, igual a gente foi acampar e caçar 2 dias, aí eu foco na caçada, entendeu? E é longe, a gente rodou 600 quilômetros só pra ir, né? Aí se não virar nada, a gente tá frito. Então tem que focar na caçada, entendeu? O YouTube não me dá nada. Se eu tivesse ganhando alguma coisa com o YouTube, aí sim. Aí eu focava, entendeu? Então isso aqui são mais as bijuterias. Beleza? Vou contar os anéis de aço aqui só pra vocês terem uma base mais ou menos, ó. Que é biju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 46 anel de aço. Anel de aço até as horas. E as bijuzinhas. Agora vamos para a melhor parte. A melhor parte. A segunda melhor parte, né? Aqui, ó. As pratinhas. Tchan! Uma pulseirinha de prata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 anelzinho de prata. Vou pesar aqui para vocês verem, né, quanto que vai dar essa prata aqui. Vai lá. Deixa eu pôr logo a corrente. A pulseirinha. Só a pulseirinha deu 9. Tem esse bitelão aqui, ó. Opa! Foi para 20. 20 graminha. Vamos lá. O resto. Deixa eu ajeitar aqui. 39, 40 graminha de prata. A prata aqui tá R$ 3. A 3, 6, 9, 12, R$ 120. Já deu para pagar os pedágios, tá bom. Beleza? Isso aqui é as pratinhas. Então, agora vamos pro melhor. Tchê! As gold, as gold. Cadê os gordi? Cadê os meninos de papai? Os gordi. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gold. 8 gold.
As aliancinhas top. Essa aqui maiorzinha. Agora eu vou riscar aqui uma por uma, pessoal, para testar para vocês aqui, ó. Fazer assim, vou riscando aqui. A mão só é fogo, mano. Ó, riscou. Aí eu vou botando assim na sequência aqui, ó. Tan, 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 tá? Outra. Riscou. Vou pôr na sequência. Com a mão só é muito ruim, mano. Na sequência. Mas tá dando pra ver, é importante, né? Na sequência. Vou botar essas outras três aqui embaixo, tá? Aqui, ó. Eu vou pôr aqui embaixo pra botar ela na sequência aqui. Aqui. Põe aqui e a última. A pedra fica correndo, meu, com a mão só é ruim demais. Bom, aí tá aqui a fileira de cima e a de baixo, né? Agora eu vou pôr o ácido, ó. 18K. Pingar bem aqui. Lá de baixo. Se sumir alguma, porque não é. É gold, papai. É gold. Beleza? Vou pra cá e vou pesar aqui pra vocês verem. Balancinha zerada. Vamos lá. Vamos pra pesagem, que é o mais importante. Já tá em 13. Pulou para 16, pulou para 18 e pulou para 22, papai. É isso aí. Caçadinha, show. O ouro aqui tá R$ 200 a grama. Aí vai dar mais ou menos 4.400, quase R$ 4.500. Show de bola. Beleza? Se inscreve no canal aí, deixa seu like, compartilha os vídeos para ajudar nós aí. Se inscreve no canal aí, eu dou um alô aí. Se inscreve no canal aí do Achados e Perdidos, do Anderson Silva. E se inscreve no canal do Marcão, Marcão Detectorismo. Dá uma força lá no Preto, Preto Detector, que caça com nós também. E se inscreve no canal Detectorismo Amador, do Reinaldo, que é meu parceiro de caçada aí direto. Ele e Marcão. E se inscreve no canal dele lá. Beleza? E se inscreve no R-Detector. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Mais uma caçada show de bola aí. E vamos para a próxima aí. Beleza? Falou.